Gente, amei, especial de fim de ano, entrevistas mais longas com pessoas ainda mais especiais. Essa minha entrevistada de hoje, ela tem tanto a ver comigo que ela chegou aqui no estúdio e a gente estava simplesmente vestido igual. Eu juro por Deus que a gente não combinou. Ela participa ativamente de todo o trabalho de parto das mulheres. Imagina, coisa que tem mais a ver comigo do que isso. Ela dá suporte emocional, ela dá ajuda, sabe? Aquela coisa, na hora que tá doendo, na hora do parto, ela tá lá segurando a mão da mulher, ela é uma doula. Além disso, ela é também jornalista. Eu vou receber hoje a Bia Albuquerque, que é uma pessoa que realmente tem muito o que ensinar pra gente, o que inspirar nas nossas vidas. Bem-vinda, Bia! Obrigada, querida. Muito obrigada pelo convite. Pra mim é uma honra. Tava até comentando com você aqui. Agora, como entrevistada, estou sempre no lugar de entrevistadora. Pois é, gente, ela é jornalista também. Ela chegou aqui e falou, eu já fiz um frila aqui nesse estúdio. Eu falei, muito bem-vinda. Mas hoje você é entrevistada. Eu que quero saber muita coisa de você. Muita sintonia. A gente veio com a roupa igual, como você falou. E para mim foi uma honra receber o convite, principalmente na questão da amamentação, que eu sei que você também é ativa nisso. Sim. Então, isso para mim é, assim, somos é muito coleguinhas de ativismo. Exatamente. Coisa boa. Então, primeiro, eu quero começar como que foi essa transição ou se ainda você ainda faz as duas coisas. Sim, ainda faço as duas coisas. Sou funcionária pública, empregada pública, trabalho como jornalista, ainda editora. Mas, alguns anos atrás, uma amiga falou assim para mim, Bia, todo mundo te requisita. Bia, meu filho está doente, o que, que eu faço? Bia, estou grávida, estou sentindo isso, o que, que eu faço? Porque, além de ser mãe de quatro filhos lindos, eu também tenho muita empatia, eu gosto de conversar, adoro ouvir histórias, como boa jornalista também. E aí ela falou, por que você não faz um curso de doula? Isso tem mais ou menos uns 6 anos. Eu falei, vou fazer. Porque a doula, ela não é só para o parto. Sim. Doula é uma mulher que apoia outra mulher. Então, a gente tem muito essa ideia de que é só para o parto, e na verdade não. Tem doula de luto, tem doula para mulheres que estão tentando engravidar. Olha que coisa linda isso que você está falando. Eu, por exemplo, não sabia que tinha doula de luto. Tem, porque a doula é uma mulher que apoia a outra. Olha, então, vamos já para tudo, gente. Olha que coisa linda. Eu já sabia que a entrevista ia ser incrível, agora tá, já ficou mais incrível ainda. Olha que lindo isso. Ela resolveu empreender numa coisa que tinha tudo a ver com ela. É quase que um chamado. Não foi nem ela que escolheu, foi a profissão que escolheu ela. Exatamente. E puxou. Porque ela tem essa manha, ela tem esse talento natural, esse dom. E não só faz esse trabalho de apoiar outras mulheres, como também acompanha todo o processo, que é o processo mais importante de todos, que é o de trazer uma alminha para esse mundo, de receber essa alminha com melhor, sabe, com a melhor... Com mais acolhimento, com mais inteligência, com a melhor alimentação, com a melhor respiração, com o ambiente mais adequado, enfim. Segura, principalmente. Segura, né? Com a maior segurança. Então, eu quero começar já a nossa conversa falando o que você acha que é a maior contribuição que uma doula pode oferecer para uma mulher. Eu acho que é dar a ela o protagonismo do parto dela. A gente... é espectador. Eu, como doula, sou completamente espectadora daquela mulher. Mas ela precisa ser empoderada. E é muito bonito você falar isso, porque, historicamente, a mulher foi perdendo esse protagonismo. Foi. Antes, a gente tinha... Eu acho que a minha avó... Provavelmente. A minha avó deu à luz a 11 filhos em casa. Como protagonista do parto dela. Como protagonista dos 11 partos. A minha mãe já não. A minha mãe já é de uma época que, teve quatro. E, por exemplo, até a amamentação era uma coisa que era mais legal da mamadeira, porque tinha todo ali, né, uma coisa, coisa da indústria também, da indústria, né? Uma coisa super cruel. Muito. E agora a gente deu essa volta, o ciclo se fechou e a gente está voltando a essa consciência. Sim. De que não há nada mais apropriado do que a relação mãe-filho, do que o aleitamento, com enfim, certeza. Do que... E tudo isso é um caminho. Se ela tem uma experiência de parto positiva, provavelmente ela esteja melhor emocionalmente para conseguir amamentar aquele bebê. Porque se ela tem um parto que é violento, que não é do jeito que ela gostaria, ela vai estar esgotada. E a chance dela desistir de amamentar exclusivamente é muito maior. Claro, claro. Então eu digo assim, que a doula é para dar a mão para ela, mas ela vai caminhar e a gente vai observar
e acolher no que ela precisar. Esse é o nosso papel. Eu acho maravilhoso. Mas aí eu queria falar também, por exemplo, na sua formação de doula, como que foi? Porque tem umas coisas muito sérias acontecendo ali naquele momento e você tem que ter total controle para saber quando é a hora de simplesmente apoiar e deixar ela ser a protagonista e quando é a hora do alarme tocar, chamar um médico, fazer uma cesariana, que também tem o seu valor, que salva vidas. Salva vidas, graças a Deus existe. Assim, a doula, ela não é considerada um profissional da saúde. Uhum. A gente entra como um acompanhante daquela mulher, não excluindo o acompanhante que ela escolheu, seja o parceiro, a parceira, a mãe, a irmã. Uhum. A gente apoia, mas a gente tem sempre que ter um profissional de saúde para conduzir aquele parto de forma técnica. Uhum. A gente não tem assim, autonomia para fazer intervenções... ou qualquer outro procedimento. Tá, isso você está dizendo aqui no centro urbano, onde as mulheres dão à luz em maternidades. Mas a gente sabe que a realidade do Brasil, desse país imenso, existem muitas parteiras. Que é o nome antigo para doula, né? Somos parteiras. É isso, mas existem muitas parteiras que assumem de verdade essa responsabilidade. Eu acho que na formação a gente recebe muita informação. Né? Hoje eu me sinto capaz de estar, se eu tiver numa urgência, fazer uma assistência de parto? Sim. Não tenho essa prerrogativa como profissional, mas se houver uma necessidade, eu vou fazer. Uhum. Então, a gente está sempre acompanhado por um enfermeiro obstetra, ou uma enfermeira, ou um médico, e juntos a equipe toma a decisão. A doula não participa da decisão, participa a mulher com esse apoio da doula, e a equipe médica sobre, vamos para uma cesariana, vamos fazer uma intervenção, vamos induzir esse parto, vamos fazer um parto instrumental. Então, a doula está ali para apoiar. Gente, eu tenho uma história pessoal. Não sei se você conhece Elô Lessa. Ela trabalhou muito tempo com Michel Odan, que é, assim, o nosso... Nosso Papa. Mago. É. E que é um cara que trouxe essa consciência para o mundo todo do quanto é importante você preservar o ambiente para que naturalmente as coisas aconteçam, acontece. Que as intervenções possam ser mínimas, que é a situação ideal. Então, eu tinha esse acompanhamento da Elô, que é minha musa maravilhosa, mas no caso do meu segundo filho, Felipe, que nasceu com 5 quilos, meu Deus. Não deu para fazer. Não deu para fazer. A gente teve que fazer uma cesariana. Bem o que indicada, foi ótimo. Inclusive. Pois é, a gente estava dentro de casa, mas aí eu fui pro hospital, a gente já estava com a banheira, estava toda preparada. Chegou uma hora e ela toda hora ouvindo o batimento cardíaco dele, auscultando. Até que uma hora ela falou, eu sugiro que a gente vá para a maternidade. Eu falei, pois não, vamos agora. Vamos lá. Fomos, chegamos lá, a médica olhou, viu que a dilatação não ia dar conta daquele bebê gigante. Não. E aí ela falou, tudo bem, vamos fazer uma cesariana. Eu falei, ok. Mas de qualquer maneira... A presença da doula fez toda a diferença na minha vida e na vida do meu filho. Com certeza. Então, por isso que nesse especial de fim de ano, eu tive a honra de trazer a Bia para falar com a gente, porque é uma coisa que realmente muda a vida. Sim, a gente dá uma segurança para a mulher de que ela está assistida, a gente não julga. O sistema hospitalar e obstétrico, principalmente, ele é muito julgador. Ai, mas você tá com dor, mas você vai ter um filho. Para. Então, assim, ela está sempre julgando a dor ou o puerpério de uma mulher que acabou de parir e está com uma sensação estranha, ela ainda não está entendendo. Mas seu bebê é perfeito, por que você está chorando? Então, os profissionais não estão preparados para acolher aquela mãe. Então, a gente ouve muito... Não, as mulheres não estão, outras mães não estão. Então, tem um julgamento absurdo, sabe? Não, e principalmente porque já é uma situação delicadíssima. Se tem outros filhos, os outros filhos estão também ali, né? Sem entender direito. Sem lugar, né? Sem lugar e precisando de uma atenção também. De um acolhimento. E tem a coisa hormonal também, tem a montanha-russa hormonal. Existem muitos casos de depressão pós-parto. Que é uma coisa seríssima, que precisa ser vista, precisa ser cuidada, precisa ser amparada, enfim, encaminhada para um psiquiatra, porque não é brincadeira. Então, é todo um processo lindo, que é a coisa mais... É o momento mais lindo, que é o momento da vida. Da é quando vida. A vida realmente começa, se, né? Se dá. Mas é também um momento delicadíssimo. E é o que eu digo para... Muitas coisas podem dar errado. Exatamente. E eu digo ter repercussões para a vida sempre. Toda. O que eu falo para as minhas gestantes é assim, você vai ter uma memória desse dia. Sempre.
positiva ou negativa. Então, invista, eu sempre brinco, que eu tenho com elas um enxoval inteligente. Uhum. Você não precisa gastar milhares de reais com o melhor carrinho, com o melhor berço, o berço que vira cama até o menino fazer 16 anos. Um monte de coisa. Invista em bons profissionais que te acompanhem e façam da jornada da maternidade uma jornada leve, feliz, mesmo que ela termine numa cesariana, tá tudo bem. Ela pode ter sido um caminho bacana. Então, porque isso marca a vida das mães, para sempre. Você deve lembrar de cada detalhe dos seus partos. Eu me lembro e todas as mães lembram. Então, eu acho que é um investimento que vale muito a pena. E é um momento que a gente está muito vulnerável, né? Muito. Que a gente precisa muito desse colo, desse abraço. Então, eu acho que vale muito a pena. Então, você falou de um kit, claro, investimento nos profissionais que vão te acolher e te conduzir. Acompanhar. Mas também tem, talvez, um kit, por exemplo, a coisa, né, da banheira, de você estar ali, de você poder entrar numa água morna que vai te ajudar a relaxar. Sim. Tem óleos essenciais, óleos. Tem algumas coisas que ajudam muito. Fala sobre isso. A gente tem várias técnicas não farmacológicas para aliviar a dor enquanto a gente não vai para o hospital. Por que que eu digo? Quanto mais tarde a gente vai para o hospital, menor a chance de ter intervenção. A mulher que não quer ter um parto domiciliar, ela quer ter um parto hospitalar. Mas eu falo, vamos ficar aqui o máximo que a gente puder, em segurança. O bebê está bem, está mexendo bem, o coraçãozinho está bacana, vamos ficar aqui. Porque o ambiente hospitalar, ele acaba sendo um pouco hostil e a mulher desiste. Então tem banho, tem óleo essencial, tem bola, tem massagem, tem acupuntura com sementes que você consegue aliviar. Mas também tem aquela mulher que não aceita nem tocar. A gente faz vários encontros no pré-natal e na hora da dor ela não aguenta ninguém tocar. E tudo bem, a gente vai respeitar. Tem mulher que quer ficar deitada, tem mulher que quer se movimentar e a gente vai acolher o que, que o corpo... Porque o corpo da gente fala. Sim. Ele pede o que ele está precisando. Então, quanto mais alívios não farmacológicos a gente tiver antes de ir para o hospital, melhor. Tem dois livros que eu adoro. Tem um do Pierre Rival, O Corpo Fala, porque fala mesmo. Maravilhoso, é um clássico. E tem um da Thérèse Berterral, O Corpo Tem Suas Razões. Tem. E ela também fala muito nisso, né? Tudo que acontece tem uma razão. Então, a gente não pode ignorar nada. Isso. É uma hora muito delicada. E a gente se conectando com o nosso corpo, a mulher ali na hora do parto, porque é tão fisiológico, é milenar. A gente, mulheres dão a luz desde sempre. É claro que as intervenções, elas salvam vidas, a vida da mãe, a vida do bebê. Mas vamos esperar o momento certo de intervir, para que os partos que pudessem acontecer de forma tão natural não sejam feitos de uma maneira muito operacional, né? Vai lá, faz uma cesárea e... Não, o que acontece é que existe até uma modinha também. A pessoa marca a cesárea antes da hora, não deixa nem entrar em trabalho de parto. Então, moças que estão passando por isso, ou garotas que um dia vão passar por isso, pensem bem, procurem. Toda a literatura sobre o tema, é muito importante que o bebê passe pelas contrações vaginais, tudo isso não é à toa que existe. Não, então, e assim, por mais que ele não nasça de um parto normal, sim, que ela entrou em trabalho de parto e de repente, como aconteceu com você, não foi um parto normal, mas a liberação de hormônio, a placenta está madura, a mulher libera hormônio, o bebê libera hormônio, ele nasce, os bebês que nascem de parto normal, que não nascem de uma cesárea eletiva, que é essa cesárea marcada, eles nascem mais despertos para conseguir mamar, diminui o risco de desmame precoce. Então tem assim, inclusive, uma série de coisas. O sistema respiratório, que é o último a ficar pronto. Exatamente, ele está, né, mais preparado. Tá mais porque preparado. O bebê, ele é tão protagonista da mãe, ele é tão protagonista como a mãe no trabalho de parto. Ele, claro, vai se acomodando, ele vai descendo. Então ele faz todo o trabalho dele, a gente tem só que deixar ele trabalhar. Oh, essa conversa tá tão boa, eu vou só chamar o comercial um minutinho e a gente já volta para falar de mil outras coisas importantíssimas desse momento inesquecível, que é o momento do parto. Já volto. No nosso programa especial de hoje, eu estou conversando com essa pessoa maravilhosa, que é a Bia Doula, e a gente está falando de uma coisa seríssima, que é uma cultura mais adequada a toda a delicadeza desse momento, que é uma cultura de acolhimento, é uma cultura de responsabilidade, de não deixar os modismos interferirem de uma maneira que pode ter repercussões para o resto da vida desse bebê e dessa mamãe. Então, num mundo onde todo mundo fica postando e marca uma cesariana para o bebê ser de tal signo, as pessoas fazem isso sem saber
Claro que não faz. Toda mãe quer o melhor pro filho. Ela quer que o filho tenha o signo mais incrível. Só que a gente está falando aqui de uma coisa muito séria, que é, para além de todos os modismos, existem realmente procedimentos mais adequados. E a gente está falando sobre isso hoje. Então, Bia, estamos aqui no nosso segundo bloco. Eu queria falar com você um pouco sobre as ocitocinas, sobre esses hormônios, que são, assim, os mais especiais, é quase incrível. Mágicos... Né? Que a mulher vive nesse momento, a mulher e o bebê trocam, e a importância deles para o resto da vida e do desenvolvimento físico, mental, intelectual, do sistema imunológico, de tudo. Fala um pouquinho disso. Você estava falando sobre essas mulheres, só puxando um pouquinho, que marcam a cesárea, eu acho que elas são vítimas do sistema. Porque você imagina se você está numa consulta com um obstetra e fala, olha, seu bebê não está bem, acho melhor a gente marcar seu parto para amanhã. Nenhuma mulher quer que o seu bebê aconteça nada de mal. Claro, ela não vai arriscar nada. Se rendendo aquilo ali. Então, o que eu digo sempre é, mulheres, mães, se informem, estudem, busquem informação, comprem cursos, contratem profissionais bacanas que te deem informação para você chegar segura no seu processo. Porque o parto é muito nosso, né? Não é uma especialidade médica diferente das outras, que a gente tem que acatar o tratamento. Esse eu acho que a gente tem que ser protagonista. Mas falando dos hormônios, assim, é uma mágica mesmo. O hormônio da mãe, ela estimula um hormônio no bebê que estimula a amamentação. Para você ter uma ideia, o colostro, que é aquele primeiro leite que a mulher produz, ele tem o mesmo cheiro do líquido amniótico. Uau. Isso faz com que o bebê, na hora que nasce e é colocado ali no pele a pele, que ele vá intuitivamente tentar mamar, porque ele reconhece aquele cheiro que ele ficou sentindo ali durante 9 meses. Então, assim, é mágico. Os hormônios são uma engrenagem. E se a gente interrompe, naturalmente, ali na frente, alguma coisa vai dar errado. Sem dúvida. Seja na amamentação, seja num sangramento aumentado no pós-parto, em problemas de cicatrização. Então, tudo isso, a gente tem uma ideia, porque como a cesárea é um procedimento super rápido, né? Se você pensar, em 3 minutos o médico acessa o bebê. Ele tem muitos riscos. É uma cirurgia que abre 7 camadas de pele, de gordura, de músculo. Então, ele precisa fáscias ser... Fáscias e... Exatamente. Ele tem que ser muito bem indicado, né? Ele não é vilão de nada, ele salva vidas, mas ele tem que ser muito bem indicado. Concordo plenamente. Concordo plenamente, estou tão feliz de você estar aqui. Agora eu quero falar da coisa, da coragem de você investir nisso como carreira. Porque a gente está num programa de empreendedorismo e eu tenho certeza que tem várias mulheres em casa assistindo a gente falando, isso tem tanto a ver comigo, mas será que dá? Conta pra gente. Olha, eu vou te falar que eu tenho um monte de amiga na minha idade, 40 anos, os filhos relativamente pequenos que falam, ai, gente, eu tô tão cansada, eu queria uma coisa nova que fizesse sentido pra mim. E foi isso que me chamou. Amo jornalismo. Tentei sempre fazer um jornalismo mais humano, histórias e tudo mais. Mas eu gosto de fazer coisas que me dão sentido e que eu mude a vida de alguém. Então, meu trabalho muda a vida de alguém, uma fala, um comportamento. E aí eu falei, eu vou tentar. Eu sou funcionária pública, sigo funcionária pública, mas hoje 70% do meu tempo é dedicado a outras mulheres. E isso, pra mim... pode parecer clichê, mas não é. Claro, eu me canso num trabalho de parto, claro. Eu me canso quando eu tenho muitos atendimentos, claro. Mas é tão bom. É tão bom a gente trabalhar com o que a gente ama. Que, cara, é maravilhoso. Sei disso. É mais leve, sabe? Sei disso. Não, eu tô falando isso porque eu tenho certeza que tem muitas mulheres num momento que precisam se reinventar. Virar essa que chave. Precisam virar a chave, que precisa. Porque a gente também tá numa sociedade super preconceituosa, com etarismo, seríssimo. A gente sabe que a mulher, quando chega nos 50 anos, ela vira uma coisica desse tamanhozinho no mercado de trabalho, né? Nas estatísticas. A gente sabe que as mulheres precisam se reinventar. E como o nosso programa é Amei, a gente quer amar as mulheres se reinventando, vendo cases de sucesso. E você é isso. Imagina, eu tenho 4 filhos. Uhum. Então, eu tinha todos os motivos para falar, não... Gente, sou funcionária pública, tenho filho, um monte de trabalho. Deixa eu ficar aqui quieta onde eu tô. Mas não, eu sou inquieta mesmo. Eu gosto de desafio e gosto de conhecer as pessoas, de trazer histórias para mim. E desde que eu comecei, que isso me gera renda, porque isso me gera renda. Claro. Isso complementa a minha renda, não é? Exatamente. Eu digo que eu faço com amor, mas não faço por amor. Claro. Eu faço com muito amor, mas eu preciso receber por isso, porque é o meu tempo, é a minha dedicação. Isso mudou a minha vida e a minha visão de como ganhar dinheiro, a minha visão de como ser feliz fazendo o que você gosta.
E a gente dá para equilibrar os pratinhos, a gente equilibra, derruba uns de vez em quando, outros, mas a gente consegue equilibrar no final das contas. Conta pra gente algum caso, algum parto que você fez que te marcou, que você fala, nossa senhora, olha o que aconteceu esse olha, dia. Olha, todos os partos são muito marcantes, né? Eu choro em todos os partos, eu acompanho muitos e choro em todos eles. Mas teve um que a gente fez numa casa de parto, aqui em Brasília tem uma casa de parto, em São Sebastião, que atende mulheres e é feito sem médico, só enfermeiras obstetras e doulas. E foi um parto com zero intervenção, nós ficamos algumas horas e o bebê, no final, desacelerou muito. E a gente precisava de estratégias para não ter que remover aquela paciente para um hospital. Ela provavelmente precisaria de uma cesariana se aquilo ali não fosse revertido. E existem tantas estratégias que a gente pode fazer antes de fazer isso, e as enfermeiras, e eu como doula, e as técnicas todas, fizemos várias manobras, colocamos aquela mulher de lado para melhorar a oxigenação, o oxigênio, mas sem uma intervenção médica de hormônio e tudo. E a bebê nasceu bem apagada. E ela demorou alguns segundos para voltar. E eu, que tenho experiência em parto hospitalar, tenho certeza que aquela bebê teria ido para o oxigênio imediatamente. E aquela bebê foi colocada no colo da mãe, massageada pela enfermeira neonatologista, e ela voltou, respirou, e dali a 2 ou 3 minutos ela estava mamando. Então, as intervenções, elas são necessárias, mas elas precisam ser na hora certa. Aquela bebê só precisava sentir o colinho da mãe, o batimento, um estímulozinho, foi preciso? Foi. Mas não precisava de mais nada. E ela tá mamando, tá linda, gordinha, e é tão bom que eu recebo as fotos depois, assim, Bi, olha como tá linda, oi tia, não sei o que, é maravilhoso. Deus, que história, a gente vai agregando famílias. Não, assim. E essa história pra gente ver que dá, que existe. Existe possibilidade, a gente não precisa se render, a gente não precisa ficar apavorada e agir antes da hora. Exatamente. Né? Agora eu quero saber um pouco do pós-parto. Eu acho que as pessoas se preparam muito pro parto. E o pós-parto, ele é provavelmente mais desafiador que o próprio parto, porque tem mulheres que ficam no puerpério, tem estudos que mostram que a mulher pode ficar puérpera com aqueles sentimentos até por 2 anos, para ela conseguir se reconstruir. Então, a gente tem que investir, eu fiz um curso, inclusive, sobre para me capacitar como doula de pós-parto, para apoiar tanto a amamentação, quanto essas oscilações hormonais, essa falta de rede de apoio, um julgamento absurdo de todos os lados, até dentro da nossa família, muitas vezes a gente tem de um pai, de uma mãe, de uma tia. Então, assim, eu acho que o suporte emocional no pós-parto, tanto que eu atendo muito, muita cesárea também, para que ela no pós-parto, mesmo essas mulheres falam, Bi, eu quero agendar uma cesárea. Tudo bem, mas eu quero que você esteja lá. Tá bom, eu vou estar lá te apoiando. Mas não, eu vou estar no pós-parto. Até nisso. Se a pessoa quiser. Exatamente. Sim, você sabe de todos dela. Os riscos? Ela tem. Sim. É isso. A gente entrega. Olha, fulana, tem risco A, B e C. Mas eu quero. Me sinto mais segura assim. Então vamos junto. E como é que ela fez para te encontrar? Como é que as pessoas que estão ouvindo a gente hoje, mamãezinhas que estejam querendo ter um acompanhamento alto nível desse, fazem para te encontrar? Olha, eu tenho alguns médicos que me indicam, e assim, aquele boca a boca, né? Mãe que indica outra, grupos de mães que são milhares, eu tenho vários, porque 4 filhos, eu tenho um grupo de mães de todas as idades. E o meu Instagram ali eu coloco tudo. Qual que é? É @maternidadenareal_bia. E eu botei maternidade na real porque ali é a maternidade na real mesmo. Os perrengues, não tem nada assim... É perfeito. Os não é idealizado, não. Maternidade na real, na underline, real. Bia. Exatamente. Para poder falar, eu gosto muito de falar sobre maternidade também, depois de filhos e crianças, as verdades que ninguém gosta de falar, que é difícil pra caramba, que é puxado. Que a gente fica exausto. Que a gente fica exausto, que a gente fica torcendo pra dormir, quando dorme você fala, ai meu Deus, eu não dei atenção suficiente hoje. Aí vem a culpa. E aí vem a culpa e a gente entra nesse loop e eu falo muito sobre isso lá também. Dou muita informação bacana sobre amamentação, trabalho de parto, mas eu dou esse colo. Assim, falar e gerar uma identificação, falar, caramba, ainda bem que você falou isso, porque eu também sinto exatamente isso, não vou me sentir julgada aqui, sabe? É mais como ou menos se, aí. Como você se vê daqui a, sei lá, 3, 5 anos? Ai, eu quero crescer o meu projeto, sabe? Eu quero conseguir atender mais mulheres. Eu tenho um projeto de fazer um podcast, um programa para dar lugar para essas mulheres falarem sobre o que ninguém fala da maternidade, os nossos medos, as culpas que a gente tem, a nossa solidão materna. Acho que as mães têm uma solidão muito profunda, apesar da gente estar sempre acompanhada, uma solidão de se perder da gente mesma. A gente falar sobre não se perder de nós como mulheres, que é um desafio muito grande ser mãe
e conseguir olhar para a gente como pessoa. Isso, eu passei por isso. Eu acho que eu uso toda a minha experiência pessoal de puerpérios muito difíceis, de gestações muito complicadas, para tentar botar essas mulheres no colo. Então, daqui 3-4 anos, a minha ideia é poder atender mais e poder falar para mais pessoas. É isso que eu queria. E você ainda vai misturar aí as duas profissões mesmo. Exatamente, né? Esse é um projeto. É perfeito. Você continua sendo jornalista, você continua entrevistando, mas ainda vai trazer essas informações todas maravilhosas. Esse é um sonho, quem sabe? Nossa, eu já estou torcendo para que ele torne-se realidade. Se Deus quiser, vai sim. Vai muito sim. Bom, muito maravilhoso. Infelizmente, nosso tempo já está acabando, porque quando a gente está falando de coisa importante, boa, passar o tempo. Mas eu queria que você desse uma mensagem final, assim, para as pessoas que estão te ouvindo, não só para as mães, mas para as famílias também e para a sociedade em geral. Eu queria falar, não é para as mães, eu queria falar para todo mundo, para as pessoas. A gente quer muito que a gente tenha um mundo melhor, que criem bons seres humanos, as pessoas sejam boas. Mas para a gente cuidar das crianças, a gente precisa olhar para as mães. Então, olhem para as mães, não julguem as mães. Cuidem dessas mulheres, porque elas precisam também de cuidado. Nós somos mulheres, mães que cuidam, mas a gente também precisa de cuidado. Então, em vez de falar que o leite daquela mãe está fraco, vai lá na casa dela, passa um café, leva um bolo, segura o neném para ela tomar um banho. Então, cuidem das mães, olhem para elas e coloquem elas no colo, porque elas dão colo para todo mundo. Assim eu choro. Vamos chorar, porque eu também sou canceriana, então eu tô chorando já. Obrigada, Bia. Eu que agradeço. Para mim foi um prazer e conseguir falar sobre esse assunto, para mim é assim, muito gratificante. Obrigada mesmo. Eu amei. Eu também. Isso que ela falou realmente. Inclusive, quando a mulher tá dando à luz e tá cuidando bem daquele bebê, né, fazendo esse vínculo precoce ser um vínculo forte, ela está preparando o cidadão do futuro. Então, ela está fazendo também um trabalho social. Ela merece apoio de toda a sociedade para fazer isso. Ai, que coisa boa esse programa de hoje. Amei! Um beijo enorme. Amanhã a gente está de volta juntinhos.